sensuais. Beijei-lhe os pés sensuais. Ela disse mais acima: já foste abaixo demais. E então eu fui mais acima. E então eu fui mais acima. E dei-lhe um beijo nas canelas. Dei-lhe um beijo nas canelas. Ela disse mais acima. Mais acima é que são elas. E então eu fui mais acima. Dei-lhe um beijo no joelho. Ela logo respondeu: estás perto do aparelho. Do nariz.